Olá, Elivaldo, bom dia. Bom dia, Nádia. Tudo bem? Tudo bem? Tudo bom, Elivaldo. Ontem o governador Wellington Dias voltou das férias e acabou no encontro com a imprensa respondendo também às críticas da oposição por Correto. Causa dessa viagem internacional. E nesse primeiro encontro, como você disse, o governador tocou em dois assuntos. O primeiro, de forma mais direta, a prestação de contas, o balanço da viagem que fez a Washington, nos Estados Unidos, e das parcerias que alinhavou junto ao Banco Interamericano do Desenvolvimento. E a segunda pergunta, a segunda indagação, ele respondeu com um certo desprezo, digamos assim, que foi exatamente as críticas da oposição em relação à viagem que fez, aos custos da viagem, enfim, aos efeitos da viagem do governador aos Estados Unidos. Vamos ver. O governador Wellington Dias afirma que o Piauí tirou proveito da missão oficial que cumpriu recentemente nos Estados Unidos. Temíamos que houvesse alguma insegurança por parte do Banco Mundial, mas não. O Banco Mundial, inclusive, emitiu uma nota técnica logo após a nossa reunião, manifestando uma posição favorável, não é? E o que aguardamos agora, e é isso que eles pediram, é apenas que a gente tenha a chamada carta convite para a conclusão da negociação pelo Ministério do Planejamento. Mas na Assembleia Legislativa, a oposição questiona os resultados da viagem internacional do governador. O que nós contestamos é que nos últimos anos, nos governos que têm se sucedido no estado do Piauí, essas viagens não têm surtido efeitos concretos. Quer dizer, há um investimento, há o dispêndio de recursos. Essas idas ao exterior não trouxeram, do nosso conhecimento, e creio eu, da maioria da população piauiense, nenhum resultado concreto. O governador responde à oposição. A gente tem uma situação em que, devido às dificuldades de investimentos internos, a captação de recursos externos com o Banco Mundial, com o Banco Interamericano, investimentos com o setor privado, é uma meta. Vou continuar trabalhando e trabalhando muito. Tá aí, Elivaldo. O governador agora retoma esses trabalhos e ontem o Partido dos Trabalhadores, daqui a pouco a gente vai falar inclusive sobre essa crise política que o PT ontem durante todo o programa negou que exista crise política, mas ontem foi um dia muito intenso lá em Brasília e o senador Paulo Paim esteve aqui em Teresina ontem. Ele participou na Assembleia Legislativa de uma audiência pública que tratou sobre o polêmico projeto já aprovado na Câmara, mas que tramita no Senado e que trata da terceirização na economia. Veja como foi a audiência pública. O senador Paulo Paim, do Rio Grande do Sul, foi recebido por autoridades políticas, principalmente de seu partido, o PT, além de líderes trabalhistas. Para os representantes e sindicatos que estiveram na audiência pública, o projeto de lei da terceirização, o PL 4330, deixa claro alterações dos direitos de trabalhadores em todo o país. As normas da lei da terceirização atingem empresas privadas, públicas, sociedades de economia mista, produtores rurais e profissionais liberais. O texto não se aplica à administração pública direta, autarquias e fundações. Significa que toda atividade fim pode ser terceirizada. Nós temos hoje, digamos, em torno de 40 milhões de trabalhadores com carteira assinada seletista. Se terceirizada é bom, e os empresários, digamos, que gostarem, o que eles vão fazer? Eles vão demitir. Isso pode causar a demissão direta de 40 milhões de trabalhadores. Durante a audiência pública, representantes e sindicatos também discutiram com o senador Paulo Paim greves que atingem neste momento os servidores da saúde e previdência, que estão com 30 dias de atividades paralisadas, e também do judiciário, que há 60 dias reivindicam principalmente reajustes salariais. Os servidores públicos não têm a reposição da inflação anual e é exatamente isso que nós estamos pedindo. Para o senador Paulo Paim, é necessário que ocorra um diálogo mais eficiente, já que neste momento, milhões de brasileiros encontram-se prejudicados por causa das greves.